Pandinhozinho, olá, Pandinha, tudo bem com vocês? É um canal de Five Nights at Freddy's, então bora lá! Tá, pessoal, tô com medo aqui já, é 1h da manhã. Bora lá, o bambão tá aqui, cadê a Chica agora? Chica, cadê a Chica? Eita, banjo, deixa eu pegar. Aí, tá aqui. Agora a Chica, não sei onde tá, não. A dama tá na coluna. Ui, eita, peraí. Ui, meu. Ai, meu Deus do céu. Ah, não deixa eu pegar de novo, mãe. Tá ali. E aí, tá quase pra mudar. É pra lá e pra cá. É pra outro lugar. Né? Você tá bom. Tá aqui. Agora a Chica. Eu não sei onde você tá, não. Ai, de novo, essa mulher tá aqui no meu lado. Ela tá aqui, ó. Ela tá aqui do lado. Ela tá aqui. Ele tá, ele, né? Ela o quê? Ele é homem. O boné é homem, ele é macho. Ele tá aqui, ó. Tá aqui ainda. Ele não é saindo ali tão cedo, ele não tá ali. Ele tá aqui do lado, né? E essa mulher não mostra. 2h da manhã e o banho sai daqui. Oh! Boa sacada, não é? Oi, tá ali, dá pra ver a sombra ali. Tá, meu Deus. Ó, o banho sai dali já. E pô, ó, baixa a bateria do homem aqui não. Desliga a luz aqui, né? Tá, o banho, cadê ele? Ele tá ali. A Chica passa. Ei, ela tá aqui. Ela tá no banheiro cagando como sempre, né, gente? Às vezes fica ele cagando, parece que é psicopata. Chica, sua véia. Sua véia doida. O boy tá ali, dá pra ver o braço dele lá. E a Chica tá aqui e o Fred tá ali bem. Chica. Chica tá na bafunga. Chica. Chica tá buchinga. E morre. Ai, ai. Nossa. Tá aqui. Ai, meu Deus. Oi, ah, não. Tá aqui e a Chica tá aqui ainda. Oi, Chica. Tá feia, Chica. Tô com medo, né, gente? É do Bonnie. Aí, ó. O que acontece? Tá aqui de novo. Agora a Chica. O Bonnie tá aqui, gente, ó. Tá aqui do lado. Olha pra ali pra janela. Ai, precisa de mim. Agora ele fica. Bom, tá indo pra lá e pra cá, né? Tá bom, deixa pra lá. Terceira noite, ou segunda noite, isso mesmo. Aí tá ali, Chica, você tá aqui, toma filho, bate ele. Ai, gente, ai, ai. Ok, eu sou, ih, a Chica mostrou ali. Bota aqui ainda. A Chica tá aqui do lado, a Chica tá aqui do lado. Se fodeu. E o Bonnie sai dali, a Chica daí. E pronto, me cercaram, Bonnie e Chica estão do lado. Ah, pode ser. E o banho tá aqui do lado também. Ai, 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 ai. O que eu vou fazer agora? O que eu vou fazer? Ai, os dois estão aqui do lado, gente. O que eu vou fazer? Gente, os dois estão aqui do lado. O que eu faço? Fechar suas portas. Porque fechar as portas a bateria acaba muito mais rápido que da. Ah, acho que essa daqui. É, tá do lado aqui também. A safra é. Só... Os dois estão aqui do lado. O casal mais bonito que eu acho do mundo. Ai, bonitinho. Ai! Esse já tá aqui do lado. Olha lá. Você vai morrer. Bicha feia. Bonito. Vai ficar aí? É pra ficar aí mesmo, viu? Tu pode sair ou tu vira frango. E tu? Me lasquei. Me lasquei. Os dois secaram minha porta. Pronto. Basta ir, mas tem aqui já, né? Saiu. E a Chica? Ela tá aqui. Você tá bom, né? Você tá aqui, ó. Você tá aí assim. Agora tu. Tem que ver aqui? Nossa, aqui. Fica. Ou tu fica aí. Ou tu fica aí. Ou tu vira franga. Ou tu vira o frango terceirão. Tá bom? Meu Deus. Gente. Ai.
Chica, sai daqui, por favor, chica. Oh, coisa chata, chica feia. Aí, pronto. Tá aqui. Né? E aí, era aqui do lado. Ó. Não. Ele tá ali. É, chica tá aqui ainda. Odeio tu, chica. Vai ficar aí até que horas? Já tá saindo às 5 horas e eu sei quando agora acaba assim. Eu acho que eu vou perder essa noite. Tá bom. Só cruza os dedos. Uma poça de bateria. Ai, seu. Já era. Eu me caguei. Eu me caguei. Vamos lá. Cadê ele? É um book, será? Não tem como, não. Oi, Freddy. Oi, Freddy. Ai. Ai. Ai, ai. É, morri. Então, pessoal, esse vídeo, se gostar, se gostou, deixe seu like, se inscreve no canal, ative o sininho para ver o próximo vídeo. Então, tchau, gente. Até o próximo dia da parte 3.